gosto muito de cozinha e principalmente gosto de cozinhar assim, quando tem várias pessoas para devorar tudo. A minha textura, ela começa aqui. Bom, então é isso aqui, é a minha textura. Sou eu mesmo quem preparo toda a minha tela, todo o processo. Para cada tipo de pintura que eu vou fazer, ela tem uma textura diferente. E, bom, falta dizer o segredinho. Arte abstrata, a princípio, pode parecer simples e fácil, mas não é. Você chegar na síntese do abstracionismo sem cair no lugar comum de massa sobre massa, tinta sobre tinta, é muito complexo. Ele veio de uma vertente figurativa e que ele foi diluindo essas figuras e que hoje ele trabalha com texturas e massa, mas que ele, se você for observar bem, você sempre enxerga uma antiga, em alguns trabalhos você consegue enxergar alguma figura humana, você consegue enxergar uma sinuação de favelas e palafitas que ele trabalhou, e que ele justamente procura mostrar para a gente, que para o espectador, para o colecionador, para quem observa a sua obra, de que não há necessidade de você dar formas na pintura para se fazer entender. Eu costumo trabalhar com várias camadas, né? Com vários momentos.
O que que são essas camadas? Elas vão se estabelecendo a partir de quê, esses? Não entendi. Elas vão se estabelecendo com como é que elas vão. É buscando luz? É. Isso, a intenção é que uma tinta ela deixe que a que transpire a outra. A gente pode observar que aqui já teve várias tonalidades de cores. Saiu do marrom, do branco, depois veio o marrom, aí depois ele entrou um azul claro. Quem convive com o trabalho do Cosme, a cada dia descobre uma nuance de cor, descobre um volume, uma textura e uma forma, até uma forma que você pode encontrar. Então, assim, o trabalho, o que me leva a gostar do Cosme, o que me leva a colecionar Cosme, o que me leva a admirar o trabalho dele, é justamente esse refinamento. Ele tem uma pintura extremamente abstrata, mas extremamente refinada, refinada no sentido de que ela tem o que é necessário ter na pintura. Ele consegue saber onde começar a pintura e quando terminar. Então você não vê em nada em excesso no trabalho do Cosme. Tudo que está na tela tem uma razão de ser, tem um motivo e tem uma proporção. As próprias tintas, o jogo de cor que ele pega, que ele vai trabalhando, vai dando volume naquele trabalho. Esse aqui é bem grande. Eu mandei para o Marco Antônio um quadro belíssimo. Ah, mas eu vou lá, falta que eu já aconteceu. Agora era bom no meio, né? Eu sou de uma família, assim, extremamente pobre. E de uma época em que as coisas eram muito severas, as pessoas eram muito severas. Minha mãe, de repente, engravidou e a minha avó, com vergonha do que as pessoas poderiam dizer, esperou que a minha mãe... que eu nascesse e falou para minha mãe que ela tinha que procurar o caminho dela, né? Que ela não poderia aceitar uma filha solteira dentro de casa. Que, apesar disso, ela ainda conseguiu ainda engravidar de outra menina, aí foi a gota. Aí foi a gota e a minha avó botou ela de casa para fora. Daí eu não conheci a minha mãe, né? Cresci sem ela, a minha e outra irmã morreu logo com 4 meses de nascido e eu fiquei lá no Maranhão com a minha avó. Fui um menino pobre, né? Quer dizer, muito, muito humilde, muito carente, mas desde pequeno eu já sonhava com alguma coisa. Tinha brincadeiras diferentes das outras crianças. Gostava de brincar com esculturinha de argilas. E fazer bonecos, carrinho, essas coisas todas. Quando eu estava com 9 anos, eu sonhava muito em estudar. E um belo dia, saí de casa, escondido da minha avó, fui para Itaúna, de São Bento, eu fui para Itaúna, e me escondi dentro do porão de um barco que vinha para São Luís. E resultado... quando cheguei no cais de São Luís, que ainda era ao lado do Palácio dos Leões, os policiais de lá desconfiaram de ver aquele neguinho correndo por ali, brincando sozinho, e me levou para dentro lá do palácio e procurou saber quem era a minha família. E aos custos eu falei que eu tinha que eu tinha fugido de casa, mas que eu estava querendo ir para a casa da minha tia, que morava em São Luís, e eles conseguiram me levar até a minha tia.
Você lembra onde o Tom nasceu? Não foi ali? Foi. Pera lá, não. Onde foi? O Cosme nasceu lá no Rio do Meio. Vixe! Lá no Rio do Meio que o Cosme nasceu. Agora de lá ele veio pequeno pra cá, pra ali, ó. Pra casa bem aonde ele morava. Que tinha o cajueiro grande, bem na porta. Eu achava que eu tinha nascido ali. Não, tu nasceu lá e veio pra ir pequenininho. É como eu nasci ali pra diante dele. De casa de Labica, onde ainda, olha lá um cajueiro, lá onde tem duas cocheiras ainda compridonas, lá que eu nasci. Agora de lá eu fui pequenininho para o Mar de Mané de Coelho. De lá do Mar de Mané de Coelho eu vim para ir para onde Bernardo mora. Da onde Bernardo mora, eu fui para o São Miguel, que era com o professor Medina e fui para lá. Lá me ajuntei com Marinha e fui para o Suado. Do Suado nós fomos para Enseada. Da Enseada vim embora, eu digo, não ando mais. De jeito nenhum. Aí foi que eu vim para cá. E como é que ele era, Cosme? Hã? Como Cosme era? Um pretinho pequenininho assim. Eu passei lá hoje, onde minha avó dizia pra ti: é, Cosme, senhor, vai comprar uma folhinha de um fuminho pra vovó. E água caindo. Aí o Cosme olhou pra um lado, olhou pro outro: ô, vovó, mas o que do? Quer dizer que o que do ganhar a chuva pra ir comprar o fumo. Eu passei lá na casa do rapaz. De artista, né? Conheci o Cláudio Martins há uns 14 anos atrás, mais ou menos. Ele era um artista que tinha uma certa reputação de ser um artista bom, porém, comercialmente falando, era um artista que tinha muito pouco poder de persuasão. E eu já tinha minha galeria há algum tempo. Nunca gostei muito de trabalhar com artista vivo, porque artista vivo dá trabalho. Artista vivo pega o telefone e manda a receita do médico, que a tia está doente, para você resolver. É assim que funciona o marchand de artista vivo. Mas como o reconhecimento que eu tenho da obra dele é que ele é um cara completamente ponto fora da curva. Ele é uma pessoa que tem estilo. E o artista, acima de tudo, tem que ter estilo. Você tem que olhar a obra do cara a 50 metros de distância e falar sem errar. Aquela obra da Eli Beltrano. Se o artista não tiver isso, você nem consegue começar a trabalhar com ele porque não vai dar certo. Isso é condição. E cada um dos grandes nomes da pintura mundial, todos eles tinham um estilo próprio. Imagina amanhã um sujeito que tem dinheiro, uma instituição financeira, fala, não, eu quero começar a comprar Cosme, quadro Cosme Martins. E começa a comprar. Entendeu? Todo Cosme Martins que aparece, vai lá e compra. Quando eu conheci o Cosme, ele colocava um quadro no leilão, as pessoas às vezes nem aceitavam o quadro dele para leilão. E se aceitavam, era por nada. Hoje, qualquer leilão do Brasil que você vá com o quadro do Cosme, a casa de leilão já aceita o quadro. E se ela colocar muito barato, não vai sair barato, vai sair por mais do que o dobro que ela colocou. Porque ele já tem um mercado fixo. E um dos argumentos que eu tenho para poder vender os quadros do Cosme é que ele vale no Brasil inteiro. Que nem todo artista vale no Brasil inteiro. O quadro do Cosme vale. Não é porque ele é maranhense que vale no Maranhão. Não, vale no Paraná, vale no Sul, vale aqui, vale em Minas. É uma obra bem aceita. Porque ninguém consegue... A beleza é uma coisa unânime. Ninguém discute se a Gisele Bündchen desfila muito bem ou muito mal, ou muito mais ou menos. Mas que ela é bonita, é unânime.
E os quadros dele, 90% da obra dele é muito bonita. Essa opção pelo abstrato, como é que ela surge na tua vida? Na realidade, eu não chego nem a considerar um abstrato. O meu trabalho, geralmente, ele parte de um fundamento figurativo. E, com o processo, eu acredito que todo abstrato ele tem que ser liso. Do momento que você faz uma linha, ele deixa de ser um abstrato, ele passa a ser um figurativo, porque na realidade o figurativo não são linhas, volumes, formas. Então uma linha, um traço qualquer é uma figura. Quando tu começa, tu já tem uma ideia concebida ou é uma coisa que vai surgindo? Não, eu já tenho uma ideia, por exemplo, do formato que eu quero fazer, qual o grafismo, o tipo de grafismo que eu vou usar, se eu quero pinceladas longas, se eu quero uma pincelada mais curta. Isso aí eu já venho mais ou menos estabilizado, a cor que eu quero. Isso aí eu já é uma coisa que já vem pré-estabilizado, né? Agora, determinadas nuances de cores vão surgindo pelo caminho. Existem várias formas de pinceladas. Existem aquelas pinceladas que você faz, que você consegue, por exemplo, dar uma pincelada dessa aqui, ó, certo? Ou você pode dar uma pincelada assim, ó, tá, deixando... Quer dizer, são formas de pegar o pincel, forma de como você vai usar a posição que você está colocando ele, a força, a velocidade, tudo isso aí depende de como vai ficar depois no trabalho. Quando chegava ao sábado, domingo, feriado, eu aproveitava para fazer bicos com um pintor de parede. Foi por isso que eu quase me torno pintor de parede. Nessa passagem que eu tive trabalhando como pintor de parede, eu conheci um profissional também que pintava uns quadrozinhos. Bom, eu achava muito bacana ele pintar aquilo, porque eu não pintava colorido, eu só desenhava a grafite. E comecei a me interessar pelas tintas, que é engraçado que teve uma certa vez
que eu estava com meus 12, 13 anos, e o Leonardo me deixou uma parede para me lixar, para poder pintar. De repente, eu olho aquela parede toda branquinha, e ali perto de mim tinha tudo que eu precisava, pincéis, tintas, pigmentos, tinha tudo. E eu não sei por que eu saí pintando. Quando o Leonardo chegou, a parede estava toda pintada e foi aquele Deus nos acuda. Eu tinha feito um quadro na parede. E foi um Deus nos acuda, porque imagina, para ele era sujeira. Eu tinha feito uma sujeira na parede, mas eu tinha transformado a parede em um grande painel, né? Então, eram coisas, as coisas vinham assim, instintivamente, não sei por quê. Mas elas vêm assim, instintivamente. Até hoje, é engraçado, até hoje eu sonho, eu tenho grandes sonhos. Às vezes eu sonho fazendo grandes exposições, eu sonho pintando, eu sonho fazendo determinadas coisas. É por isso que eu faço muita coisa, eu mexo, invento muita coisa, porque na realidade eu sonho com aquilo. Sem nenhuma qualificação, ele fez vários tipos de trabalho, até pintor de parede ele chegou a ser. E hoje ele tem essa pintura que eu digo que é uma pintura refinada, no sentido de que é uma pintura sofisticada, pictoricamente falando. E isso é a prova de que o artista ele tem algo transcendental. Ele não precisou morar em palacetes, ele não precisou frequentar escolas de ponta para poder perceber o que é bonito, o que é belo, o que é refinado, o que é sofisticado no sentido da pintura. A obra abstrata, eu costumo dizer que o difícil de uma pintura abstrata é exatamente o momento que o artista decide acabar. Ele sabe a hora de parar. Esse é o momento difícil. A tinta, as cores, as pinceladas, para mim já é como se fosse a minha própria religião, né?